e o seu aniversário, representante da equipe Team Soul, senhoras e senhores, Lucas Arante. As nossas apresentações. No meu corner vermelho, ele que representa a equipe Team Cage, lutando na categoria até 53 quilos, senhoras e senhores. Faz um barulho para receber Luciano! E no meu corner azul, ó. No meu corner azul, representando a equipe Team Soul. Senhoras e senhores, Lucas Arante! E nosso árbitro central, Fábio Luiz.
Vamos ao resultado final. Então vamos então ao resultado final, senhoras e senhores. E o vencedor, por decisão unânime, Lucas! É isso aí, senhoras e senhores. Vamos continuar no entanto.